De acordo com o comandante da 4ª Companhia do 4º Batalhão da Polícia Rodoviária, responsável pelas regiões de Pirassununga, Casa Branca e Limeira, este feriado prolongado, que começou na quinta-feira, antecedendo a Sexta-feira Santa, e terminou na segunda-feira de Tiradentes, apresentou um movimento atípico nas rodovias da região. Realmente foi surpreendente. Eu estou no comando aqui há 10 anos e eu nunca vi a nossa região, o trânsito, parar na rodovia Anhanguera. Parou na rodovia dos Bandeirantes por mais de 20 quilômetros e também na rodovia Washington Luiz por mais de 20 quilômetros. Então, realmente foi uma situação que até então não tínhamos esse... Era pesado, intenso, mas nunca parou, né? Esse ano realmente extrapolou, até porque, na verdade, são dois feriados prolongados juntos, né? Um na sexta-feira e um na segunda-feira. Então, muitas pessoas... viajaram para visitar os familiares no interior de São Paulo. Segundo o comandante, as três rodovias que cortam a região Anhanguera, Bandeirantes e Washington Luiz, no caminho sentido capital interior, contaram com congestionamentos. Já o percurso de volta sentido interior capital foi mais tranquilo. Desde a quinta-feira à noite foi muito intenso, mas o horário assim, de maior movimento foi realmente na sexta-feira, na parte da manhã. Das 8 da manhã até as 3 da tarde, havia trânsito parado nessas três rodovias, Anhanguera, Washington Luiz e Bandeirantes. E como é que foi a volta? Também deixaram para voltar todos juntos, dividiram um pouco os dias? Também foi bastante intenso nas três rodovias, mas aí nesse caso não existem gargalos, né? Então o trânsito absorve bem os veículos e ele flui naturalmente. Bastante intenso, das 11 até as 23, mas nenhum ponto de lentidão, nenhum acidente grave, foi bem tranquilo. O balanço realizado pela Polícia Rodoviária apontou que, em relação ao mesmo período do ano passado, o resultado da operação foi positivo, levando em conta que no ano passado a operação foi referente a 4 dias e neste ano a 5 dias, por conta do feriado de Tiradentes. Foram registrados neste feriado prolongado 67 acidentes, sendo 32 com vítimas e 35 sem vítimas. Foram 22 vítimas, sendo 17 leves, 4 graves e 1 fatal. Nos acidentes com motocicletas foram registrados 9 vítimas, sendo 3 leves e 1 grave. Fizemos uma análise em comparação com o mesmo período do ano passado, porém há de se ressaltar que o feriado desse ano teve um dia a mais, né? E o que percebemos de muito positivo foi que realmente diminuiu bastante o número de feridos graves e de vítimas fatais, que realmente a nossa meta é justamente essa, né? Diminuição, compromisso com a vida e a integridade das pessoas. Então, pode-se dizer que foi bastante positivo. Quanto à fiscalização de veículos, os números foram menores este ano. Segundo o comandante, o efetivo foi distribuído de maneira diferente nas rodovias. 1.372 veículos foram fiscalizados. O destaque ficou para a embriaguez ao volante. Foram 29 autuações. Nos anos anteriores, nós tínhamos menos patrulhas, tínhamos mais patrulhas no trecho, né? Hoje, todo policial rodoviário trabalha em 2 na guarnição, o que não era até pouco tempo atrás. Então, diminuiu as patrulhas. Mas a fiscalização é bastante intensa e o que chamou a atenção também esse ano foi a embriaguez ao volante, né? Para o comandante, por conta deste registro atípico de movimento nas rodovias no período do feriado prolongado, é necessário atentar-se às orientações para as próximas viagens. Vale aquela orientação do motorista que não quiser ficar parado no trânsito, ele tem sim que realmente evitar aqueles horários de pico, né? Que a gente sempre passa, tanto na ida quanto no retorno do feriado, né?